Eu não estou me sentindo bem, Helena. Força, Raquel. Todas as pessoas que estão aqui estão na mesma situação que você. Força. A barra aqui é muito pesada, tem que ter estômago, hein? Boa noite. Boa noite. Em que posso ajudar? Eu quero fazer uma denúncia. Eu fui agredida pelo meu marido. Senhora, desculpe, ela está muito nervosa. Não se preocupe. Os policiais são capacitados para lhe dar um atendimento especializado. A senhora não vai sofrer nenhum constrangimento. Pode me dar a sua carteira de identidade, por favor? Está aqui fora, Helena. Nesse descuido. A senhora sabe que, além do atendimento policial, nós temos aqui ao lado o CIA, que é o Centro Integrado de Atendimento à Mulher, que dá assistência jurídica e psicossocial à mulher. Assim que puder, a senhora deve ir até lá. Aguarde um momento, eu vou entregar a sua guia a uma policial para fazer o registro da ocorrência. Daqui a pouco a senhora vai ser chamada. Então, como é que foi? Mandaram esperar. Eu fico me perguntando como que eu deixei essa situação chegar a esse ponto, Helena, como? Não sei, Raquel. Eu não sei como é que você e algumas mulheres se deixam submeter a uma situação como essa. Mas olha, o importante é que você reagiu. Tarde, é verdade. Mas reagiu. Senhora Raquel de Almeida Trindade. A senhora é parente? Eu sou amiga. Vamos fazer o registro da ocorrência, mas para isso eu preciso que a senhora me conte o que aconteceu. Bom, hoje eu fui agredida pelo meu... Eu fui espancada pelo homem que viveu comigo durante 8 anos. Mas agora nós estamos separados. Foi a primeira vez que ele agrediu a senhora? Não. Eu já perdi a conta de quantas vezes isso aconteceu. A senhora pode me contar? Isso já vem acontecendo há muitos anos. Ele é um homem muito ciumento. E se torna muito, muito violento quando ele é contrariado. Apesar de, na maioria das vezes, ele se mostrar muito gentil com as outras pessoas, comigo ele se transforma. Eu me lembro muito bem a primeira vez que isso aconteceu. Nós morávamos em São Paulo. Tínhamos ido a uma festa. E quando voltamos, ele teve uma crise.
Com licença. O senhor é Marcos Soares? Sou sim. Por quê? Somos policiais. A Delegacia Especial de Atendimento à Mulher. Estamos trazendo um mandado de intimação para o senhor comparecer à delegacia amanhã às 10 horas. Como é que é? Isso. Só pode ser uma piada. Vocês estão me confundindo com outra pessoa. O senhor está sendo chamado a prestar declarações a respeito do registro de ocorrência feito pela sua esposa, senhora Raquel de Almeida. Registro? Registro do quê? Senhor, por favor. Não. Eu não sei de nada. Isso só pode ser uma brincadeira de mau gosto. Por favor. Tá bom, eu vou assinar. Só porque eu não quero causar um constrangimento pra vocês dois. Eu não sei do que se trata. Também não sei se eu vou poder comparecer a essa tal delegacia. Essa tal delegacia que o senhor se referiu chama-se DEA. Delegacia Especial de Atendimento à Mulher. Estaremos aguardando o senhor lá amanhã. Obrigado. Algum problema, Marcos? Alguma coisa que a gente possa ajudar? Uma brincadeira. É. Marcos, aconteceu alguma coisa entre você e sua mulher? Coisa boba. Nós tivemos uma pequena discussão, assim. Imagina. Coisa boba. Coisa de marido e mulher. Isso só pode ser uma brincadeira. Aposto que não foi nada. Bobagem! Bom, gente, o papo está muitíssimo agradável, mas eu necessito me privar da companhia de vocês. Aconteceu. Eu sempre achei esse seu Marcos com cara de maluco. Alguma coisa ele aprontou, né? Eu ouvi dizer que ele vive perseguindo a mulher. Ah, então é isso. Bom, como já dizia minha avó, briga de marido e mulher, ninguém mete a colher, né? Fazer o quê? Bom dia. Bom dia, Mirtz. Tudo bem? Como é você? Há dias que eu não te vejo. Cada dia mais bonita. Tchau, Mirtz. Tenha um bom dia de trabalho. Obrigada, seu Marcos. Um bom dia para o senhor também. Thank you.
tinha que estar em repouso, não? Cansei de descansar. A dor passou e agora só tô mancando um pouquinho. Eu nem precisei de bengala. Nada como ser jovem. Vai me dizer que você já sente saudades da juventude? Claro que sim. Aos 19 eu tinha saudade dos 18. Meu pai escutava um programa na rádio chamado Saudade Não Tem Idade. Eu era pequeno, eu me lembro. Eu escutava as músicas com Francisco Alves, Dalva de Oliveira, Orlando Silva. Sabe, me dava uma saudade incrível de um tempo que eu não tinha vivido. Vocês estão entendendo? Como é que pode? Sensibilidade de artista. Desculpe, Sérgio. Você tá de volta pro hotel ou você tá aqui só passeando? Tô de volta. Mas não por muito tempo, eu já tô procurando apartamento. Ah, acabou de vez com o casamento? De vez e tarde. Mas antes de me mudar, eu tô pensando em fazer uma viagem direto pra Barcelona, vidinha. Que maravilha! Depois Roma, Paris, Londres... Quem sabe a gente não se encontra por lá. Mas quem sabe não vamos juntos. Não tínhamos pensado nisso antes. Ah, ia ser um sonho, não é? Ter você com a Lia numa viagem à Europa. Conhecer todos os lugares que você conhece aí era... juntar a fome com a vontade de comer. Vamos falar sobre isso ainda, hein? Desculpe interromper o recreio aqui, mas disse... Você tem que substituir a Leila no telefone, já está no seu horário. Desculpe, seu Rafael. Tudo bem que você vai ficar pouco tempo aqui com a gente como telefonista, mas enquanto você estiver aqui, tem que cumprir com suas obrigações. Não, claro, eu já estou indo. Ah, você vai sair do hotel? Menina, eu vou desfilar. Ai, consegui! Que bom! Você vai dar um show, eu tenho certeza. Ai, Deus te ouça, Deus te ouça. Beleza, não vale faltar. Eu só espero que, como modelo, você seja mais dedicada do que você é a ser telefonista, não é? Mas vai lá, que a Leila já está meia hora no seu lugar, né? Tá. Tchau. Ah, dá licença. Bom, Sérgio, eu ainda não me desculpei com você. Desculpas por quê? Porque eu fui a causadora dessa sua nova separação, né? Não, a causadora da minha separação foi a Heloísa. Você foi apenas mais um pretexto para aquele show habitual que ela tá acostumada a fazer, que agora já tem contornos de assassinato, né? Agora pra mim chega. Não tem mais volta. Eu tenho que conversar com a Helena. Eu acho que a Heloísa precisa ser internada para tratamento. Pro bem dela e pro bem de quem estiver perto dela. É isso. Bom, vou dar uma caminhada. Quer ir comigo? Só se for bem devagarinho. Se aproveita, eu tomo uma água de coco. Eu tenho que passar na rede de vôlei e falar com o pessoal que eu não vejo há um tempão. Também, né? Com esse tempo feio que andou fazendo. Mas agora é primavera. Salve ela! Vamos? Vamos. Peraí. Tá andando, hein? Que bom. Tá com ciúme da filha, Rafael? Ciúme não é a palavra. Eu tô preocupado, meu irmão. Não vejo a hora de ver ela entrando num avião pra ficar uns tempos longe daqui. A Rebeca mandou um postal, vem ver. Olha o hotel que eles estão. Chiquérrimo, né? E o que ela diz aí? Amigas do lobby. Buenos Aires é uma cidade linda e charmosa. Fran diz que ela tem qualquer coisa de Paris. Como eu não conheço Paris, acredito nele. Temos passado dias e noites maravilhosos. Noites mais do que dias. Um beijo em todas vocês, Beca. O Fran manda lembranças. Fran? Quem que é Fran? A Fran. É como ela chamou a Fran, eu não sabia. Ah, meu Deus, como o romance evoluiu. Coisas do tango. Quando ele chegar, ele vai pedir o divórcio. É mesmo, cara. Você não tem nada que comentar minha vida, nem meus problemas pessoais com a Marta, nem com o Onofre. Aliás, não tem que falar da minha vida na frente de ninguém. Eu fui mal, mãezinha, mas o papo da tia Marta tava um saco. Depois, olha, foi bom, te dei uns toques, você vai se preparando. Mas eu já estou preparada há muito tempo. Aliás, tem uma coisa que você não sabe, que você precisa saber, é que eu mesma já pensei em me separar muitas vezes do seu pai. Que esse meu lado puritano, conservador, tem adiado essa solução, é isso. Qual foi a graça, hein? O que eu falei de tão engraçado? Mãe, você sabe como é que a Rebeca chama o papai? Como é que a Rebeca chama seu pai? Para! Fran! Para, mãe! Fran, mãe! Diafrânio!
Chega! Não quero saber dessas bobagens. Que coisa! Ai, desculpa. Meu nome é Heloísa. Oi, Heloísa. Eu sou uma amada. E pra falar a verdade, eu tô de saco cheio de ficar tentando a minha recuperação. Hoje eu vim aqui com a minha irmã mais velha, Helena. Porque eu não me comportei muito bem essa semana. Será que eu vou ficar de castigo? A Helena e várias outras pessoas que eu conheço queriam que eu ficasse calada enquanto o meu marido era assediado descaradamente por uma garota que mora lá no prédio. Bom, você já conhece essa história que eu já contei aqui, vocês devem se lembrar. Os homens gostam, né? Dessas garotas salientes que ficam cruzando as pernas, mostrando a calcinha, trocando risadinhas, piadinhas, enquanto a esposa idiota fica em casa com o jantar pronto na mesa. Mas eu não sou esse tipo de mulher, eu não tenho a menor vocação pra ser Amélia, eu tenho sangue correndo nas minhas veias. O meu homem é o meu homem, só meu! Pensa bem. Se um ladrão entra na minha casa pra me roubar, eu tenho o direito de me defender, não tenho? É o direito legítimo de defesa da propriedade. Então, se uma mulher tenta roubar o meu marido, eu também tenho o direito de me defender, não tenho? O princípio é o mesmo. Só que depois, quando você tem que tomar uma atitude, digamos assim, mais radical, aí é um Deus nos acuda, né? Todo mundo fica enlouquecido, preocupado, horrorizado. Eu joguei o carro pra cima da garota. Mas eu não quis matar. Foi só um susto. Foi só pra dar um susto. Eu avisei, eu pedi, eu falei pra ela, se afasta do meu marido. Ela não se afastou. Tem gente que só aprende assim. Na marra. Também não adianta fazer essa cara de espanto. Porque eu conheço muito bem todas vocês e as histórias doidas que vocês contam aqui. Eu também já tô de saco cheio disso tudo. Heloísa, por favor. Tá, tá. Tá bom. Desculpa. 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 Então foi isso. Uma semana de muita emoção. Depois disso tudo, eu fiquei muito mal e eu tentei me atirar pela janela. Mas ninguém se preocupou muito com isso, não. Ficaram mais preocupados com a garota que dá em cima do meu marido. Parece que ela machucou a perna. Tadinha, né? Tadinha, machucou a perna. É só por hoje. Obrigada, Luísa. Chegamos agora ao final de mais uma reunião. Todas de pé. Vamos agora, então, fazer um minuto de silêncio. Logo após as orações da unidade e da serenidade. Oração da unidade. Eu seguro a minha mão na sua. Eu seguro a minha mão na sua. E uno meu coração ao seu. Para que juntas possamos fazer. Tudo aquilo que não posso fazer sozinho. Oração da serenidade. Concedei-me, Senhor, a serenidade necessária para aceitar as coisas que não podemos modificar, coragem para modificar aquelas que podemos e sabedoria para distinguir umas das outras. Só por hoje!
Acabou. Vambora? Luísa, será que podia dar uma palavrinha pra você antes de você sair? Eu espero você lá fora. Não, Helena. Fica. Ela não vai contar nenhum segredo. Fala, Regina, mas eu tô com um pouco de pressa. Olha, Luísa, já há algum tempo que eu tô querendo falar com você, mas é que normalmente eu não faço isso. É porque eu tô realmente preocupada com você. Será que o grupo tá ajudando você tanto quanto você precisa? Você também. Luísa, você deve levar muito a sério todos os tratamentos que você vem fazendo. Sabe, fora daqui do Mado, eu tenho uma certa experiência com pessoas que têm um comportamento parecido com o seu. Luísa, eu gosto de você. E eu quero que você fique boa. Por isso que eu ando muito preocupada com a falta de remorso que você vem demonstrando em relação aos seus atos. Por que que eu deveria ter remorso? Pois é esse o problema. Eu acho que você não tá conseguindo perceber o mal que você tá fazendo a si mesma e aos outros. Ih, mas que papo mais chato. Sei lá, você tá parecendo uma das minhas irmãs. Eu sou impulsiva, só isso. Autêntica, eu digo, eu faço o que eu sinto. I've got you under my skin. I have got you deep in the heart of me. So deep in my heart, you're really a part. Demorei? Pra minha ansiedade, demorou séculos. Gentil e mentiroso. Por que não acredita? Porque você não tem o menor interesse de me ver. Sou sempre eu quem liga, quem aparece. Tudo eu, tudo eu. Não, mas peraí, calma. Você tá aqui por quê? Hoje, porque eu pedi que você viesse. Tá certo, tá bom. Desculpe, você tem razão. Eu pensei num programinha pra nós dois hoje. Sairmos, irmos lá pro nosso hotel. Mas eu tô com um paciente muito mal aqui, que pode precisar de mim a qualquer momento. Então eu resolvi nem voltar pra casa hoje à noite. Eu vou ficar por aqui mesmo até que eu me sinta mais tranquilo com relação a ele. O que foi? Eu morro de saudade de você, mas por mais que eu faça, por mais que eu queira, a gente tá sempre longe um do outro. Olha, a única maneira de estarmos mais próximos e de nos vermos todos os dias, eu sei qual é. É? Então me conta. Casa comigo. Isso é só uma sugestão ou um pedido de casamento pra valer? É um pedido de casamento. Não gostou? Eu não quero parecer do contra. E muito menos de mau gosto, mas diante desse teu convite, você não sabe o que me passou pela cabeça. O que foi? Me conta. A sua filha. Um dia ela entrou na minha sala na escola e me disse que você estava com a data do seu casamento marcado.
Laura. E que ela apoiava 100%, mas que o Rodrigo não. Que o Rodrigo, na verdade, queria mesmo era matar a pobre moça. É, foi um período difícil, tumultuado da minha vida. Muito difícil. Bem. Desculpe lembrar essas coisas pra você. Eu sei que você não deve gostar disso, mas foi inevitável, né? E eu me lembro que ela falou também de um tal anel que você deu pra Laura. Para! Lindo! Para com isso! Para. Deixa a Laura em paz, para! Desculpe, é que hoje... hoje não tô muito bem. Eu posso saber por quê? Cheguei na hora errada. Onofre, você interrompeu um pedido de casamento. Mas eu saio. Bato, entro outra vez, porque eu faço questão de ouvir esse pedido. Pronto, pode começar, Sérgio. Não. Agora com testemunha eu não me arrisco. E se ela aceitar? Não. Sabe para onde estou indo? Para um leilão de roupas usadas. Imaginem, portanto, como estou me sentindo feliz. Ideia da minha prima, da Estela. Não se animam, não? Ao menos para me fazer companhia. Eu não posso sair daqui. Eu estou sabendo. Mas tem a solidariedade da Helena. Ah, não por muito tempo. Eu tenho que ir para casa, ainda quero pegar o meu filho acordado. Tem mais de uma semana que eu não vejo os cadernos, os deveres do Lucas. E eu sinto que eu vou ter alguma surpresa. Os filhos são o nosso doce calvário. Nem tão calvário, nem tão doce. Pronto, Maria, pode levar aquilo. Já parou. Não parei, não parei. Deixa eu tomar meu copo de vinho. Você já bebeu 2 copos? Chega, Lu. O que é isso agora? Vocês vão controlar o que eu bebo ou deixo de beber? É pro seu bem. Mas cacete! Quem não parar com essa história de que é pro meu bem? Vocês não acertam nunca, eu fico cada vez pior. Quem sabe, né, se vocês fizerem as coisas pro meu mal, a coisa funcione, né? Do jeito que você anda, beber pode piorar. Você tá influenciada por aquela moça lá do mato? É claro que eu estou. E não é só por ela, não. É por tudo que eu ando vendo e principalmente pelo que você anda fazendo. Você anda com um repertório, assim, muito pesado, né, Lu? Quando você tinha ciúmes do Sérgio, você implicava porque ele olhava pra uma moça, porque dava atenção demais a Doris, etc. A gente entendia e até achava graça, porque era, assim, meio folclórico, né? Mas agora você tá partindo pro crime. Que crime? Que é isso? Você se assusta à toa. Como assim à toa? Não, peraí, que eu vou fazer uma lista. Primeiro você joga o seu carro em cima do seu marido, lá no hotel, tá lembrada? Não satisfeita, corta a roupa inteira do pobre moço. Depois disso, joga o carro na pobre da vidinha aqui na garagem. E pra completar, tenta se matar, se jogando pela janela, que se não fosse a Marli, coitada, você tava lá esborrachada, lá na calçada. Ai, meu Deus, dá até vontade de rir, sei lá. Só tô dando troco pra tudo que ele me fez. Tá sendo barato até pra ele, viu? Porque ele merece coisa muito pior. Ele merecia um tiro no meio da testa. Elô, presta bem atenção naquilo que eu vou te dizer, tá? Se você não procurar seriamente ajuda psiquiátrica, melhor. Se você não procurar uma clínica e se internar pra começar a fazer um tratamento pra valer. Nós que somos a tua família. Nós que te amamos. Nós vamos ter que te internar à força. À força? O que você quer dizer com isso? Exatamente isso que você ouviu. Contra a tua vontade. Na porrada? É isso? É. Na porrada. Experimenta. Experimenta fazer isso. Você não é nem louca de tentar. Eu tô muito bem, fazendo a minha terapia indomada. Você não tá fazendo nenhuma coisa nem outra. Para de enganar, gente. Para de se enganar! Você tem faltado a terapia também. No último mês, isso foi a uma sessão, que nós sabemos. O que é isso? Vocês estão me monitorando? Vocês estão me seguindo? Vocês estão investigando as minhas atividades, os meus dias? Vocês já colocaram câmeras e gravadores no meu apartamento ou esse vai ser o próximo passo? Larga de ser boba. A gente não precisa fazer isso. A gente não precisa fazer isso pra saber o que você anda fazendo e principalmente o que você não anda fazendo. Todo mundo sabe, Lu. Os porteiros, os vizinhos, todo mundo sabe o que você apronta. Escuta aqui. Eu proíbo vocês de se meterem na minha vida, viu? Eu proíbo.
Eu já não sou mais criança, eu sei muito bem o que eu tô fazendo. Se eu achar que eu preciso de uma ajuda médica, eu vou procurar. Agora, vocês não vão me internar à força, porque eu boto fogo naquele apartamento, eu boto fogo no prédio, se vocês tentarem me internar contra a minha vontade. Vocês ouviram? E agora eu vou pra minha casa, eu vou dormir, porque vocês duas me estressam. Não, peraí, Heloísa, não. Você não vai sair assim, não vai sair. Vocês estão com medo que eu vou me matar, né? Claro, não. Eu não vou me matar. Pelo contrário, eu vou viver. Eu vou viver porque eu quero ver muita gente morrendo antes de mim. Agora, boa noite. Heloísa, Elo, não vai assim. Boa noite, Helena. Elo! Ai, a coisa tá preta, hein? Ah, tá. Ai, eu devo te dizer, cara. Olha, eu tô tão sem ânimo que hoje eu nem aceitei um convite do César pra sair. Cara, a sensação que eu tenho é que eu tô começando a desistir das coisas. Desistir da minha vida, dos meus sonhos. Tô aqui, ó, amarrada, parada, sem ação. E não consigo pensar em mim. Fico só cuidando dos outros.